Guimê, presta atenção. Eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 shots ou 15 perguntas. Certo. Vamos ver de quantas. Espero que você não fuja de nenhuma. Quer começar por onde? Vamos por ordem aí. Começa aqui, por aí, né? Pelo seu lado aqui já. Vou mandar a marcha. O que faz para apimentar a relação? Ah, eu vou. Essa aí eu vou responder. Acho que a preliminar conta muito, né? Tipo, na hora. Conta? Que... Conta, conta. Já dá. Você prefere fazer ou que faça em você? Os dois. Não, mas se você tivesse que escolher só um? Tivesse que escolher só um? Ah, se eu sou louco em fazer, né? Mas sou louco quando faz em mim também. Eu prefiro fazer do que faça em mim. É, da hora. Qual agora aqui? Essa, é, pode ir. Já se afastou de alguém e se arrepende? Não. Nunca? Não, juro. De boa, assim, acho que as pessoas que não estão mais no meu cotidiano é porque não tinha que estar e vice-versa, assim. Mas não tem, às vezes, aquele amigo que era amigo e se passaram por bobeira e, tipo... Aí, às vezes, hoje... Você quer voltar à amizade, mas nem consegue mais. Então, eu retomei alguns, tá ligado? De uns tempos pra cá que eu tava mais maduro. Numa época que eu tava mais assim, tipo, tava até distante mesmo. Aí esses amigos que eu achava que tinha que voltar, de uns 2 anos pra cá, a gente meio que voltou a ter contato, então tá tudo, boa. Bem. Vai em ordem assim? Pode ser, fica à vontade. Qual foi a última fofoca que você ficou sabendo? Você é fofoqueiro, Guilherme? Ah, não sou muito. Não, fala sou a verdade. Muito. Na verdade, não? Não sou muito, não. Mas, última que eu fiquei sabendo... Deixa eu ver. Aí, ó. Ixi, eu acho que vou falar, cara, ele tá atrasado, porque eu tô tentando lembrar uma, cara. A Alessia te conta muita fofoca? Não, de vez em quando eu acabo, pô, convivendo com ela e tá no carro, às vezes acaba ouvindo algumas, né? Tipo, trocando ideia. Mas ela, aí você fica curioso, amigo. Você pergunta o que aconteceu? Quando é mais relacionado ao nosso mundo, assim, nosso meio. Tipo, pessoas também que eu conheça e tal, tá ligado? Só que não, assim, tipo... Você é aquela pessoa que se ela te ligar e falar assim, mô, tem que te contar um bafão, você não vai acreditar. E desligar o telefone, você fica sussa ou você fala, não, agora você me conta? Ah, eu fico... Primeiro eu tento entender com ela ali, pô, mas o que que tá acontecendo? Ah, não, não sei o quê. Então tá bom. Aí se ela me dá um tempo ali e liga, demorou. Mas depois eu falei, ixi, mano, alguma coisa tá estranha aí. Mas aí eu, quando ela conta e às vezes é alguma coisa relacionada assim, ela até fala, ah, Guimê, tranquilo. Qual que é, então, o último que você ficou sabendo? Irmão, eu... Ixi, cara, eu tô achando... Você segue perfil de fofoca? Sigo. É, pensando assim no que eu vi lá. Eu gosto de ver muitas paradas que tem relacionadas a mundo em geral, assim, né? Coisas aleatórias. A última que eu tinha visto mesmo, assim, até que eu comentei, foi uma galera dançando lá com fone, mas não se encaixa muito nisso. Ah, eu vi. Você viu isso aí? Que agora cada um vê o seu fone. Falei, cara, eu vi isso aí também. Foi essa parada. Ó, fale a primeira letra de algum artista novo que você não curte o som. Novo que eu digo assim, é que tá tocando agora. Que tá tocando, que primeira não letra. Curto, certo, que não curto o som. Deixa eu ver, cara. Novo, eu não gosto do som. Assim, eu respeito muito a arte dos outros, irmão. Eu vou até tomar uma, porque... Então toma. É, porque eu não tenho alguém assim, não, tipo... Tem pessoa que eu não gosto, mas, por exemplo, assim, não é nem que eu gosto da pessoa ou do som. Ah, não gostei muito da música, eu não ouço. Mas eu acho que a pessoa pode ter outras músicas, né, boas. Que, tipo, boa, e eu não escutei. Ô, Guilherme, eu tô olhando aqui no teu olho, você tem tatuagem na no coisa do olho? Aqui? Na pálpebra, é. Doeu, não? Puta... Doeu um pouquinho. Cara, você deitado, ele fazendo aqui, dá a impressão que tá furando teu olho, não? Então, e ainda ele usa um negócio que piora um pouquinho, assim, essa sensação, que é tipo uma pá de metal. Por quê? Pra segurar a sua pálpebra, tá ligado? E aí ele fica sempre esticando, ah, aí nem puxa. Você é doido. Qual tatuagem mais doeu? Na cabeça. Nossa, na cabeça é aqui? Sinistro, é. Ah. Na cabeça sinistra. Na hora que tava fazendo, você não falou, não, para, não quero então, mais. Então, a primeira sessão que só foi o rabisco, o contorno, eu queria parar. Só que aí o cara falou pra mim assim, você termina em 1h30 e fica linda. Ou você vai ter que fazer de novo, depois, né? Tipo, terminar. Uhum. Falei, já termina essa porra. Nossa, que dor. O que faz você pegar ranço de alguém? Ah, eu acho que o desrespeito. Primeiro, assim, no sentido de da pessoa querer tirar você, tirar o seu corre. É, tipo assim, a pessoa, igual eu falei, por algum ego, a pessoa desmerecer o que você faz, a sua vida. Então, acho que isso aí, cara... Pra mim é, tipo, eu pego o ranço mesmo e falo, ah, tá tirando. Hoje, tem alguém que te deve desculpas? Por qual motivo? Ah, hoje eu acho que tem pessoas, assim, que, tipo, conviveram comigo muitas coisas e elas falharam porque eu sempre fui um cara da hora, tipo, até mais nesse sentido de profissional. Uhum. E pessoas, eu acho que do meu mercado de trabalho, pessoas do meu meio profissional,
acabaram agindo de forma tipo errada, ao ponto de eu também me afastar totalmente. E essas pessoas, eu acho que o que cabe a elas e cabe a mim também é ter um pedido de desculpas e nada mais. Eu não preciso que a pessoa cole comigo ou vice-versa. Mas se a pessoa um dia quer que, o Guimê mudou, o Guimê virou a cara. Pô, então chega na humildade, pede desculpa, entenda o que você fez e já era. Top. Mas tem alguém, então? Tem. Tem. Deixa eu ver. E você deve pedir desculpas pra alguém? Ah, eu acredito, assim, eu espero que não, mas eu acredito que sim, né? Porque a gente nunca tá ligado? Sim. Eu tenho que ter a humildade de saber que eu não sou perfeito, então às vezes eu chateei alguém por algum motivo. O que você não gosta de fazer na hora H? Que eu não gosto de fazer na hora H? Assim, eu com a patroa, que eu não gosto, eu não sei te dizer assim, porque com a patroa eu e ela, a gente faz assim tudo que cabe a nós, mas vamos... Talvez não tem nada? Talvez uma mordidona, uma mordidona que chegue a machucar muito, talvez não sei. É, eu acho que não agrada tanto a gente. Deixa eu ver... O que você mais gosta na Leste, na sua esposa? Ah, eu gosto muito dela, igual eu falei, cara, o jeito dela ser assim, ela é única, todas as pessoas são únicas e essa individualidade dela ser do jeitinho que ela é, tipo, diferente, assim, de todas as pessoas que eu conheci até hoje. E uma pessoa iluminada, eu amo, né, a beleza dela, eu amo o jeito dela ser, eu amo a postura dela, eu amo a alegria dela, amo ela nos momentos que ela é uma pessoa que, tipo, sabe trocar uma ideia comigo e me acalmar. E também na hora que ela é um pouco brava, eu amo ver ela brava também. Você ama? Eu sou apaixonado nessa mulher. Ela é maravilhosa, te amo, Lécia. Fale uma decepção que teve com amizades. Irmão, eu chamava pessoas de, tipo assim, né, de família mesmo, assim, trazer essas pessoas pra dentro de casa. E aí, a pessoa que, igual já aconteceu comigo, eu já tive problema de treta financeira. Uhum. E é algo que eu acho que, pô, é uma grande falta de respeito quando alguém pega e acha que tá passando você pra trás, tá ligado? Uhum. Então, acho que eu já tive amizades, porque eu considerava amigos. E aí, depois você foi ver, as pessoas tava, pô, ganhando dinheiro ali em cima do seu suor, tá ligado? Então, isso pra mim foi sacanagem. O que as pessoas da internet pensam sobre você que não é verdade? Eu acho que, primeiro de tudo, assim, é mais essa questão do preconceito sem conhecer. Mano, isso é um absurdo, assim, porque tem pessoa que me chama... Eu vou até contar uma engraçada, que quando o vídeo sair, talvez não vai estar nessa mesma data, mas foi de 2 dias atrás. Me marcaram no Instagram que eu tinha sido preso e na Barra da Tijuca com não sei o quê, e eu em casa, cara, aqui em São Paulo. Deitadinho, deitadinho de boa, uma matéria. E aí o pior, pessoas comentando assim, lamentável, é isso mesmo, funkeiro, etc. As pessoas... Falei, mano, esse povo é muito louco, mano. Muito doido. Qual a sua posição? Você tem uma posição preferida ou vai beber? Eu gosto muito de todas, porque eu acho que, né, tipo, tem que tirar a onda mesmo, qualquer, todas. Mas eu gosto da gata de quatro, eu gosto de... Então vai ficar de quatro. É, de quatro. Fica de quatro. De ladinho também. De cima, de costa, de lado. De... Como foi sua primeira vez com a Alexa? Minha primeira vez com ela? Então, quando você conheceu ela, vocês não fizeram, amor? Não, não fizemos. Nem fizemos, a primeira nem ficaram. Não. Ficamos. Ah, não, desculpa. Não, conhecemos, não ficamos. Aí, quando beijamos, ficamos... Quase rolou. Só que não ela... rolou? Não, mano. Tá louco. É ela... Chamou no bloco. Aí eu falei, nossa. Deu certo. Porque aí, nossa, aí eu fui babando atrás. E aí não foi, mas demorou não, né? Não demorou muito, assim. Mas acho que dentro de uma semana e meia. Você lembra onde foi o lugar? Onde foi em casa mesmo. Na época eu morava no apartamento. Aí foi nesse apartamento. Sua casa. Na minha casa. Só que antes dessa quase ir, foi no hotel. E aí, pô. Pra mim tinha sido sensacional, falei, vou fechar com chave de ouro. Aí tocou o alerta. Não. Eu falei, ó... O que aconteceu do alerta? Não, digo assim, o alerta dela, né? Tipo, ela chamou no fechamento, não, e já era. Não. Você faria um OnlyFans? Ah, não, irmão, acho que não, porque... Teria vergonha? Não, não digo de vergonha não, tá ligado? Eu sou um cara que, tipo, eu sou, porra... Qual que é aquele cantor lá fora mesmo? Tem OnlyFans, ganha uma fortuna? O Tyga? Quem que é? Eu acho que é o Tyga. O Tyga, né? Uma nota, uma parada. Mas eu não faria, até porque igual, eu sou casado e tipo, solteiro, a não ser que eu estivesse muito porra louca. Porra louca, mano.